Muito obrigado, Luiz António. Muito obrigado a todos por estarem aqui. Sou o Procurador da Abertura da Universidade de São Paulo. Para mim é uma grande honra e alegria poder partilhar convosco algumas ideias sobre as quais eu não tenho certeza. Mas são as que até agora consegui elaborar ao longo de uma presença de trabalho como arquiteto, urbanista e planificador, e como diz o Luís António, de escabichador, que é uma palavra portuguesa antiga, muito bonita, em várias outras dimensões desta profissão ou destas profissões. O tópico da arquitetura portuguesa fora de Portugal tem sido explorado e investigado por analistas de várias proveniências geográficas e científicas, devido, certamente, não só à sua inegável relevância, como a uma maior disponibilidade de meios científicos, financeiros e materiais postos à disposição de investigadores e de académicos. O tema abrange um vasto leque de dimensões, que vão das ciências exatas às ciências humanas e do tecnológico ao emocional. Por outras palavras, não se trata de matéria pacífica e sobre a qual haja ou possa haver uma posição ou opinião partilhada sem debate ou contradição, segundo a plataforma de quem reflete sobre as suas diversas vertentes. Inteligentemente qualificados os organizadores deste seminário, o seu processo e objetivos, como a análise crítica da narrativa dos espaços construídos no universo geográfico da língua portuguesa. Apraz-me considerar que o conceito de narrativa é, afortunadamente, tão ambíguo que nos deixa a liberdade de encontrar uma interpretação pessoal. Não sendo eu produtor ou crítico literário, nem historiador da arquitetura portuguesa ou qualquer outra, permito-me propor-vos uma visão pessoal da relevância deste debate, focalizando as minhas reflexões sobre o significado do tema para a produção do espaço urbano e arquitetónico na atualidade e para o futuro dessa produção naquele âmbito geográfico e cultural, com especial atenção para os territórios das ex-colónias portuguesas. É, portanto, como interveniente nessa produção, na geografia pós-colonial e pré-colonial, a cavalo entre gerações e como testemunha das profundas mudanças identitárias que se vão processando, que a análise da relevância do tema para o nosso trabalho cotidiano, tão dramático quanto exaltante e tão necessário quanto potencialmente mercenário, se me apresenta como imperativo permanente. Por razões de integridade intelectual, reduzirei o meu enfoque ao território que eu conheço, Moçambique, intuindo que idênticas inferências se poderão justificar para outros territórios de expressão social portuguesa, em África. De 1498 a 1975, passaram 477 anos de presença portuguesa em Moçambique. Este é, de facto, um período de caracterização ilusória, pois, da descoberta ao domínio colonial do território, passaram muitos anos de indefinição político-administrativa, de conceito de contestação de soberania e de hesitação sobre as formas do exercício dessa soberania. Os primeiros testemunhos construídos da presença portuguesa no território moçambicano datam da segunda metade do século XVI e são, naturalmente, de caráter militar e provavelmente de matriz italiana ou italianizante, e trata-se paradigmaticamente da fortaleza da Ilha de Moçambique, imponente e única na sua importância e valor técnico e estratégico, e pouco mais tarde a fortaleza de Sofala, já desaparecida. Estas duas imagens que viram são da fortaleza. A fortaleza é o conjunto militar, talvez, certamente mais importante da África Oriental, da costa oriental da África. É, neste momento, parte da ilha de Moçambique, que é património mundial da humanidade, e está em
em forma de reconstrução e mesmo de requalificação, como eu ontem dizia, um trabalho em que o meu gabinete está envolvido. A escolha da sua implantação foi de caráter estratégico, como posto de reabastecimento na espera dos ventos alísios que levavam e traziam as naus do comércio da Índia, e como porta de controlo do Índico Ocidental e do comércio do ouro, do marfim e dos escravos, arrebatados a um vasto interlâmbio. Nos meados do século XVI, aos princípios do século XX, a ocupação europeia foi esparsa e, tardiamente, entrega grandes corporações de capitais europeus a quem foram dados poderes majestáticos sobre os vastos territórios concedidos. A rede urbana consistia em meia dúzia de aglomerados desenvolvidos a pretexto de interesses comerciais e administrativos e militares, com difíceis interrelações em termos de interesses comuns, de transportes e de comunicações. Tanto no interior do território como nos centros urbanos, a forma e as maneiras de tratar e organizar o espaço urbano e a arquitetura eram, prevalentemente, de raiz técnica e expressão formal alheias às tradições portuguesas. Excluindo as construções militares, pode arriscar-se que só a partir do primeiro quartel do século XX se começa a afirmar a presença cultural portuguesa na produção do espaço urbano e arquitetónico e, mesmo assim, a par de construções de outras proveniências culturais, propriedade de empresas e de interesses ingleses, alemães, suíços, noruegueses, indianos e chineses. É instrutiva a observação de testemunhos históricos como o que nos oferecem os 10 álbuns fotográficos de Santos Rufino, publicados em 1929, que cobrem todo o território apresentando as mais variadas aspectos da natureza, da presença humana e do património construído, quer nos centros urbanos, quer no interior do território. Vamos passar agora aos slides. A partir deste slide, vou mostrar fotografias que foram publicadas nestes álbuns de 1929 e que nos dão o caráter. Eu concentro esta conferência mais sobre o que acontece em Maputo, que é a atual capital, chamava-se Lourenço Marques naquela altura, e que tem estas tradições portuguesas, por favor. Vamos parar ali. A própria notação destas fotografias dá já uma ideia, é feita sempre em português e em inglês, mas o hotel em Maputo não se chamava Hotel Central, se chamava Central Hotel. Se passarmos mais para a frente, o Hotel Clube, por exemplo, era claramente de matriz não portuguesa. O hotel por baixo, identicamente, era feito com colunas que eram fundidas na Alemanha, em Hamburgo, e toda a espacialidade e a resolução da sua inserção no clima subtropical não tem nada a ver com uma arquitetura britânica ou mais ao norte. Podemos então passar. Este, por exemplo, é o Hotel Polara, é um hotel desenhado pelo gabinete de um grande arquiteto inglês que migrou para a África do Sul, Herbert Baker, desenhado em Joanesburgo, construído em 1915 a 19. Continua a ser um hotel interessante, um edifício interessante, foi sempre um dos ex-libris da arquitetura da capital. Passado, vou-vos dar algumas imagens que têm por intenção qualificar aquilo que era o espaço urbano da cidade nessa altura. Por exemplo, este é um outro aspecto fundamental para se perceber as raízes de uma, se quisermos, tradição, para simplificar, que é a Rua dos Banianos. Os Banianos são imigrantes indianos, que, aliás, cuja presença em Moçambique é anterior aos portugueses, por algum século, e que qualificavam, caracterizavam o seu hábitat urbano de maneiras bastante diferentes, embora com algumas características que, neste caso, curiosamente, se podem identificar com
uma arquitetura mais meridional portuguesa. Temos passado. Isto é uma visão já mais tardia, portanto, olhar para a cidade já nos anos 50. Avenidas que vê já com um urbanismo altamente qualificado, neste caso, urbanismo português, diria a 100%, mas de resolução só possível numa cidade feita à início com uma produção esperada há um pouco. Referindo-me ainda aos óvulos de Santo Rufino, é significativo que as condições apresentadas, as construções apresentadas, são sempre inseridas no seu contexto e qualificadas pelo seu valor como realizações de relevância social, económica e cultural. Também esclarecedor é o relato da evolução de Lourenço Marques, que era o nome anterior da atual Macuto, desde os fins do século XIX. Faz o professor João Sousa Moraes, na sua obra Maputo, Património da Estrutura e da Forma Urbana, Topologia do Lugar, onde ressalta, abre aspas, a importância de influências estrangeiras baseadas em modelos de construção de madeira e zinco, que estavam a ser profusamente aplicadas nas várias colónias europeias em África, conferindo a Lourenço Marques a imagem de urbe colonial, ponto de encontro de várias culturas expressas no edificado diverso e na heterogeneidade da sua população. Só muito mais tarde, na década de 40 do século XX, afirma João Sousa de Moraes, é que, abre aspas, os modelos de referência destas transformações urbanas centravam-se quase sempre na metrópole, difundindo-se a influência estrangeira de acordo com uma política de homogeneidade para o então ultramar português. Considerando assim, dois vetores estruturantes da produção do espaço urbano e da arquitetura no território ultramarino moçambicano. A presença de influências estranhas à cultura portuguesa, sobretudo nas zonas controladas pelas empresas majestáticas, e uma nascente cultura urbana ligada a atividades administrativas, comerciais e dos sistemas de transportes diretamente controlada pela administração colonial portuguesa. Um terceiro vetor tem sido, contudo, sistematicamente esquecido pela história da urbanística da arquitetura moçambicana, as formas de habitar dos moçambicanos originários, que representavam e representam mais que 90% da população do território. Penso ser de capital importância que se defina o âmbito e o significado do habitat humano no território moçambicano para que seja perspectivada a dimensão e o valor do património arquitetónico e da sua historiografia em Moçambique, quando se pretende qualificar e valorizar uma produção de espaço que foi e é relevante apenas para uma minoria da sua população. No auge da ocupação colonial, o âmbito da arquitetura projetada e do espaço urbano planificado abrangia menos de 2% da população do território, servindo exclusivamente os interesses e as necessidades da população colonial, exógena e privilegiada, política, social e economicamente. Com qualidade, então, se propõe qualificar o moçambicano pelas mesmas razões em Angolana, Guineense, Santo Mense, Timorense, uma arquitetura tão restrita na sua abrangência humana. Dir-se-á que não é este o tema desta conferência. O que aqui se discute é, penso eu, o valor de uma cultura particular na produção do espaço e da sua tectónica, quando ela é exportada para outras latitudes e para outros contextos socioculturais, climáticos e técnicos. Não nego a validade do tema, mas julgo importante enquadrá-lo, situá-lo em perspectiva e avaliar-lhe o valor e a relevância para a prática corrente e atual dessa produção num meio social e cultural profundamente diverso daquele onde a arquitetura portuguesa encontrou o seu lugar de expressão fora da metrópole. Há, pois, duas vertentes que me parecem de interesse explorar. A marginalidade ou centralidade da arquitetura colonial portuguesa para a maioria dos habitantes das colónias durante a ocupação colonial e a relevância das pré-existências formais para a formação de uma nova cultura do espaço construído no território e na cidade pós-colonial. Começarei com o segundo tema, pois a partir dele se podem compreender algumas das razões que me levam a questionar e a analisar criticamente a primeira vertente.
Desde a independência das colónias portuguesas em África, no último quartel do século XX, a população dos nossos novos países duplicou, ou quase duplicou, e a população das cidades mais do que triplicou, ocupando um espaço desproporcionadamente maior em relação ao espaço urbano até aí ocupado. A cidade colonial, mal entendida na sua extensão e abrangência pelos analistas urbanos, que se concentraram sistematicamente na análise da evolução da cidade formal, tornou-se num centro histórico em rápida degradação, quer da sua infraestrutura, quer do seu património edificado. Este é um slide, digamos, simbólico, onde a cidade colonial aparece lá com aquela geometria relativamente fácil de identificar, e depois a cidade, chamo-lhe Real para simplificar, que hoje em dia tem 3 quartas partes da população de uma cidade que tem praticamente 1 milhão de habitantes, e que tem este aspecto que estão a ver. Se mudarmos o slide, dou-vos algumas imagens que é importante, digamos, objetivar estas observações e estas considerações com alguma visão de que é que estamos a falar. Estes 3 últimos slides são slides ainda antigos, ainda da época colonial, e podemos passar agora para slides mais recentes, que vos dão uma imagem do centro. Chamemos de centro histórico ou cidade formal. Centro histórico é realmente um bocado forçado como concepção adaptável a este tipo de cidades, que a história é realmente muito curta. Mas chamemos de cidade formal, vou-vos dando só umas visões do que por ali se passa. Podemos continuar. São fugazes visões. Este edifício, por exemplo, ali do lado esquerdo, é do Baixo Guedes, que tem uma exposição. Este é um edifício que eu nunca consegui identificar dos anos 50, um edifício muito interessante. Penso no engenheiro italiano, numa das ruas desta cidade formal. Vamos continuar. E isto são construções já no princípio do século XX. Esta, por exemplo, que é uma escola primária com muita qualidade, que, apesar dos maus tratos e da falta de manutenção que é generalizada, se tem mantido com mais qualidade que muitas das coisas que hoje se fazem. Isto é tipicamente a baixa densidade, o que era isto, o que era uma escala. Como vê, são edifícios sempre com esta inteligência da proteção das paredes, dos elementos de sombreamento, edifícios de uma escala. Existe com outra dimensão extraordinariamente importante, edifícios múltiplos, em que têm negócios por baixo, lojas, e por cima, habitação dos comerciantes. Isto já são visões do lateral. Este é um edifício do Pancho, este é um meu, depois é um outro, podemos seguir. Isto é tudo, a partir mesmo do Rio de Deus aqui para baixo, é tudo já depois da independência, menos o último lado esquerdo. Vamos continuar. Vamos parar por aqui. Vamos parar por aqui, eu vou continuar. Não está muito bem arrumado, mas interessa que vos vá dando algumas imagens. As nossas cidades desenvolvem-se agora por preenchimento das vazias urbanas e pela ocupação desagrada das periferias, sem uma visão urbanística e administrativa integradora e equilibrada, social e funcionalmente, sem infraestruturas nem serviços públicos e motivadas e condicionadas prioritariamente, primariamente também, pela especulação imobiliária. A expansão imparável da cidade informal faz-se, como sempre se fez, pelo assentamento espontâneo das famílias, maioritariamente à margem do sistema cadastral, aproveitando a incapacidade de controle por parte das autoridades municipais. Talvez passar agora um pouco mais. É bom memorizar esta imagem sino-moçambicana, talvez mais uma, acho que é interessante. Saltámos por cima de uma imagem que depois terá sentido nessa explicação. Isto são tudo coisas agora já da expressão pós-colonial, nova expressão do que é a arquitetura que
está a fazer, podemos continuar. E isto é o estado atual da Baixa da cidade. Aquele edifício do lado direito vai aparecer no slide seguinte, se não me engano. Não. Este ainda é a Baixa atual da cidade, que, em alguns casos, como neste, vou passar, se não sou, como neste, tem intervenções muito recentes de recuperação, chamemos assim, ao nível do edifício, ao nível da infraestrutura urbana, está longe de ser capaz de ser apresentado. Vamos passar. Isto é um edifício clássico dos anos 40, 50, um edifício da administração técnica dos Caminhos de Ferro. Foi recuperado, os Caminhos de Ferro têm alguma capacidade, pode passar. Este edifício amarelo é um edifício, talvez, que se diz que é o edifício mais antigo da Baixa da cidade, é neste momento o Museu da Moeda. Lá ao fundo há uma universidade, ou era a prestação da universidade, agora há um ministério, e no meio há um banco reconstruído, que eu fiz então, bastante certo. Isto é, digamos, uma visão bastante comum da Baixa e do estado de manutenção destes edifícios, que, vamos passar, têm também como emblemática esta estação de Caminhos de Ferro, primeiro quartel do século passado, feito por um arquiteto português, recuperado, felizmente, bastante bem, que continua a ser um dos poucos elementos sobre os quais nós nos podemos referenciar como exemplo do que poderia ser a Baixa da cidade se não for alterada a sua escala e se não for deixada apodrecer como está a ser. Isto é uma visão, digamos, quase romântica da cidade. Ela, vista de cima, tem um aspecto até bastante excitante do ponto de vista da sua localização e da sua inserção na paisagem, na baía, no culto, etc. Vistas as coisas mais perto, não é tanto assim. Vamos passar. Entretanto, foram-se fazendo grandes operações ao nível académico e não só. Há 30 anos já o Ministério da Cultura, a Secretaria de Estado da Cultura, promoveu um levantamento sistemático de todas as construções da Baixa da cidade. Foram feitas fichas, isto já é trabalho da Faculdade de Arquitetura, de vários elementos do património considerados mais significativos, vamos andar. No caso do prédio de Pães, o anterior era aquele prédio italiano que eu falei, podemos andar. Isto é muito típico, a solução destes edifícios de gabinete, com, digamos, uma certa exuberância plástica na mudança de planos, muito típica desta época dos anos 50. E agora iríamos entrar no que é, ao mesmo tempo, também no centro da cidade, aquilo que é a degradação dos edifícios históricos, portanto, antes de 1920, 30, que eram as chamadas casas de madeira e zinco, que depois deram, em recuperações, não, pouquíssimos casos que tentam mantê-las funcionantes, porque também não há dinheiro para mais, ou este tipo de inserção, que é espontânea de tomada de espaço urbano, que dá estas situações que são comuns em toda a África, e que, no nosso caso, são tão inevitáveis como qualquer outro. Temos que parar aqui. As cidades que têm agora o triplo da população que tinham as cidades coloniais e mais do quinto que tinham as suas zonas formais, a importância do centro histórico é cada vez menos relevante para a maioria da população, e que em relação à edificação e à arquitetura, também a relevância dos modelos coloniais e, sobretudo, dos mais qualificados, deve ser revista e avaliada no novo contexto. É o caso do passado. Isto é, ainda, curiosamente, muito no centro, embora seja muito mais a imagem da periferia. Isto é o que está a acontecer àqueles edifícios que eu já mostrei algumas imagens, do centro da Baixa da cidade, que são, digamos, colonizados de maneiras, de outras maneiras, aliás, extremamente vivas, extremamente, digamos, de sobrevivência miraculosamente assegurada das pessoas nos edifícios, e que são muito interessantes como exemplo.
Quais serão então os vetores que podem dirigir e caracterizar a forma das nossas cidades e da sua arquitetura no contexto pós-colonial em Moçambique? Ou, restringindo-nos à temática desta conferência, que valor têm as referências da arquitetura colonial portuguesa na construção de uma linguagem própria e, finalmente, endógena? Esta é uma das questões que nós, como profissionais, se põe cada vez que projetamos uma nova estrutura. Ultrapassadas as questões do interesse que possa haver ou não na manutenção dos testemunhos históricos e das escalas espaciais e funcionais do espaço urbano, aceita a validade e o valor das construções paradigmáticas, independentemente da sua validação social, reavaliando o potencial de integração numa nova visão do desempenho ambiental das arquiteturas do passado e no sentido de restabelecer bases históricas objetivas e referenciais para a nova cidade a desenvolver, ficam-nos ainda algumas considerações e condições sobre condições estruturais a considerar. O perfil cultural do cliente e as prioridades políticas para a produção de um espaço urbano amplificado. Uma terceira determinante realidade deve ser agora também considerada. A importância de modelos e paradigmas de outros horizontes culturais, agora sem o filtro da cultura portuguesa. Podíamos, por exemplo, ver o que se passou com a mesquita histórica da Baixa, que é aquele resto de chão que tem ali, quando do Dubai vem o dinheiro e a imposição para fazer a inserção daquela miserável minarete e daquela bolo de noiva que puseram por si. Passando, este curiosamente é o contrário, é quando se pega no edifício dos anos 30 e neste caso o Pasquetto recupera e reinstala com mais funcionalidade e com qualidade espacial e construtiva e estética um novo humano. Mas esta escala da antiga Baixa da cidade, que se passar o slide seguinte, é mantida também por Pancho Guedes, um edifício maravilhosamente bem inserido no contexto urbano, que é um outro banco, e isto é dos anos 60, hoje em dia está cada vez mais ameaçada por seu desaparecimento, por realizações, que veremos a seguir, talvez passar, como esta, que é muito curiosa. Nós temos do lado esquerdo o edifício, neste momento é o escritório do Primeiro-Ministro, feito pelos portugueses com uma vaga intenção de se reproduzir a escala do chamado Parreiro de Passos de Lisboa, com o colunato, etc, etc. Portanto, arquitetura perfeitamente do Estado Novo português, arquitetura reacionária, se quisermos fascista. E ao lado nasce o Ministério dos Negócios Estrangeiros, desenhado na China, construído por chineses, que visto ao pé é ainda pior que está hoje. E depois isto, que é o que se faz hoje em dia em Maputo, com maiores desvantagens, e que é isto, tão mal aqui, como em Santa São Francisco, a Califórnia ou em São Paulo. Ou isto. Isto é curioso, é um edifício que foi feito há muito pouco tempo, há 3 anos, e os ocupantes vieram agora ter como escritório para ver se lhe tornamos habitável. Porque não é habitável. Aquele também é um exemplo muito interessante, aquele com aquele frontão. É um edifício que tem talvez menos de 5 anos e é tipicamente o chamado pós-moderno sul-africano. É difícil. É difícil ser tão bom. Vamos passar. Isto é também, ao nível da edificação privada, da habitação privada, o que nós temos que ir sofrendo com estas intrusões. Há coisas um bocadinho mais articuladas, começam a aparecer, discutíveis, etc., mas com alguma preocupação. Vamos passar. E paramos aqui, eu um bocadinho de mostrar alguma coisa, porque não é justo para dizer tanto mal sem dizer, sem dar mal ao palmatório e tentar dizer o que é que vamos tentando fazer no meio disto. Penso que é em função destas condições que devemos considerar a possível continuidade da urbanidade pioneira que se exerceu na África subsaariana nos últimos 2 séculos. Elaborando sobre a primeira condição, poderíamos afirmar muito simplesmente que o cliente agora é outro.
Não mais o político, o administrador, o investidor português ou europeu. Não mais a família remediada, recém-chegada da metrópole. Não mais o indígena culturalmente assimilado, mas predominantemente uma classe de comerciantes de diversas origens e grandes investidores sul-africanos, americanos, chineses, brasileiros, portugueses ou de outras proveniências geográficas e culturais, para quem a presença de um património arquitetónico já vetusto não tem qualquer valor cultural e muito menos emocional. A própria direção política do país é já, em grande parte, constituída por pessoas que se formaram fora da esfera da influência cultural portuguesa e, em muitos casos, fora da esfera da influência cultural europeia. As suas referências são, inevitavelmente, a de outras latitudes e com base noutras escalas de valores. As imagens do passado não lhe interessam, não contam, ou contam mesmo negativamente, quer por serem a expressão da realidade colonial, quer por serem, simplesmente, um passado a esquecer. Por outro lado, a manifesta impossibilidade da adaptação das construções e dos modelos vernáculos às condições espaciais e funcionais da arquitetura urbana e a desadequação desses modelos ao universo cultural em acelerada transformação faz com que o imaginário do cliente, privado ou institucional, busque as suas referências em modelos que acriticamente equaciona com o das sociedades mais desenvolvidas ou que lhe parecem mais ricas. O quadro da nossa intervenção atual é, portanto, já longínquo da e não referenciado à arquitetura colonial portuguesa. Como, então, encontrar as raízes de uma nova arquitetura válida e aceitável neste universo de contradições e desequilíbrio, assimetrias económicas e culturais, escassez técnica e tecnológica e generalizada falta de uma cultura estética estruturada? Quais as linhas de força e as chaves de criação das formas que podem estruturar as nossas inovações com um mínimo de segurança sobre a validade do que produzimos? Do que atrás ficou, resulta, logicamente, que do contexto histórico pouco poderemos abstrair que nos sirva como referência, mais do que a sua presença e a sua escala urbana. Como seus valores objetivos são de considerar, quando válidos, o seu desempenho funcional, a sua economia, o seu comportamento ambiental e a sua contextualização sensível às condições urbanas e naturais do local. Mais difícil se torna abstrair ou amplificar valores estéticos e estilísticos no contexto atual de generalizada e global confusão desses mesmos valores. No contexto político e ideológico, as escolhas são agora também natureza diversa das que se ofereciam aos arquitetos e urbanistas da época colonial. Resolvido o problema da dependência colonial em 1975, com as crises inevitáveis, que se seguiram a 10 anos de luta armada contra o exército de ocupação e a 16 anos de guerra armada e 16 anos de guerra civil, e adotado um sistema político ambíguo de raiz supostamente socialista, mas com uma economia de mercado praticada dentro dos limites de uma incipiente demografia e condicionado pelo baixíssimo nível de literacia, mais de 50% da população é analfabeta, estão ainda por resolver os problemas estruturais da pobreza generalizada e da assimetria de acesso às oportunidades e à distribuição equitativa dos rendimentos dos vastos recursos naturais do país. O país, com um dos rendimentos per capita mais baixos do mundo, sofre das manifesto das maleitas e limitações do subdesenvolvimento. Grande insuficiência de infraestruturas, falta generalizada de equipamentos sociais, comerciais, industriais e de habitação, uma administração pública pouco estruturada e quase inexistente em vastas regiões, grande diversidade étnica, corrupção, falta generalizada de meios de informação e de comunicação, muito débil e insuficiente rede de transportes e carências primárias nos setores de saúde, educação, assistência pública, desportos e serviços culturais. Acima de tudo, o país debate-se com uma falta generalizada de quadros técnicos experimentados em todos os setores da vida económica e social, seja a nível de direção, seja a nível técnico. Dentro destas limitações, seria difícil esperar competência para uma encomenda institucional completamente definida e estabelecida, tanto a nível público como a nível corporativo ou privado. Estas limitações
aplicam-se não só na edificação, como no planeamento urbano e regional. O problema é ainda agravado pela partidarização dos quadros técnicos que tem conduzido sistematicamente à promoção da incompetência. Com este quadro, como pano de fundo, Moçambique está-se, contudo, tornando quase instantaneamente num eldorado de recursos minerais, com as suas reservas colossais de carvão metalúrgico, de minério de ferro, bolsas descomunais de gás natural e vastas jazidas de metais e pedras preciosas e semi-preciosas e de madeiras tropicais. Da noite para o dia, a China, a Índia, o Brasil, a Austrália, a Itália e os Estados Unidos descobrem o interesse que este pedaço, até agora esquecido do terceiro mundo africano, pode ter para assegurar a viabilidade do seu próprio desenvolvimento e das suas próprias economias. A pressão sobre as cidades, especialmente aquelas que são o epicentro geográfico dessas riquezas naturais, aumenta exponencialmente, não só e já pela imigração da população rural, mas com o afluxo desmedido de uma classe de técnicos e funcionários de todos os cantos do mundo que materializam um coquetel cultural desenraizado e desmotivado para qualquer forma de respeito pela pré-existência tangível de uma cultura urbana e arquitetónica, afinal, também ela, transplantada e exógena. Estão, portanto, criadas as condições para um cosmopolitanismo anárquico que encontra terreno fértil na ausência de critérios objetivos de avaliação das qualidades exigidas à produção do espaço urbano e da arquitetura por parte de uma primeira geração de administradores e responsáveis políticos urbanizados e contaminados pela tentação irresistível da venda de valores. Não se trata aqui simplesmente de resolver os problemas da forma e do funcionamento de uma estrutura urbana mais ou menos desarrumada, mas de encontrar e materializar um novo paradigma que coacione e encontre processos, soluções e soluções que permitam integrar um tecido urbano e equilibrado a diversidade económica e cultural da nossa sociedade. Como orientar-nos neste labirinto de ambiguidades e falsas referências? Que valor objetivo têm as pré-existências formais estilísticas urbanas e a arrumação sociológica das cidades para quem trabalha como urbanista e arquiteto nas atuais condições de Moçambique ou de qualquer outro dos territórios ex-coloniais? Esta é, para mim, a temática e a questão sobre a qual interessa refletir, reconhecendo que não estará, porventura, perfeitamente centrada no eixo da temática deste encontro. É, portanto, a continuidade da narrativa dos espaços, no mais lato senso, que se deve analisar, tendo em conta que a narrativa que nos interessa é feita de terra, de pedra, de cal, de cimento e de aço, de vidro, de madeira e de todos os outros materiais necessários à construção do habitat do homem, incluindo a luz, a sombra, o som e o verde, o interior e o barulho. É a coisa narrativa da construção dos novos espaços, num território onde menos de 30% da população fala e compreende a sua língua oficial, o português, que considero como devo e como posso equacionar o exercício da minha profissão. Abro cotação. Cada casa é, primeiro e principalmente, uma expressão de cultura e de valores. Fechando aspas, isto é uma frase apanhada quase acidentalmente no livro Homem, Homes for a Changing Planet, de Will Anderson. Afinal, a mesma ideia que se propõe quando se avalia a relevância e o valor do Genius Loci na expressão espacial e formal do universo arquitetónico de cada local e, consequentemente, da sua natureza. Por isso mesmo, segundo a minha interpretação, nos encontramos aqui interessados e empenhados na discussão da importância da narrativa como dado de base para uma complexa, inescapável e indiscutivelmente desejável continuidade programática do processo de concepção espacial e formal do hábitat no universo da língua portuguesa. Talvez que através de toda esta, já por mais extensa introdução, tenha eu sido capaz de transmitir algo do drama que vive, quem se obriga a transcender a tentação da tecnocracia, para procurar em cada passo do processo de invenção a chave daquilo que enraiza e torna válidos os resultados que a sociedade poderá ou não ir a aceitar. É precisamente através da laboriosa e sofrida análise dos fatores estruturantes desse processo
que a importância da narrativa histórica encontre e assuma a sua justa dimensão ou, como se propõe na estruturação deste seminário, que passo a citar, o reconhecimento de valiosa contribuição da literatura para a arquitetura e o urbanismo, para a sensibilização e para o entendimento da nossa sociabilidade, das nossas imensas culturas urbanas, das nossas expressões sobre o morar e o viver, das nossas cidades, das nossas gente. A diferença está na posição ou na plataforma de onde se fala. Em relação ao espaço, o analista, o académico, o amador e o diletante e mesmo o produtor literário e artístico operam e intervêm imediatamente e podem ser mais facilmente ilibados das consequências económicas e materiais, imediatamente positivas ou negativas, que a sua intervenção possa ter para o corpo social, voluntariamente ou não, venha a ser pela sua produção afetada. De forma alguma, quero eu afirmar uma menor responsabilidade do escritor, do músico ou do pintor na formação da cultura e da opinião da sociedade em que vive e para quem produz. Quero simplesmente afirmar que no exercício da profissão da antropização do espaço, que é o domínio do urbanismo e da arquitetura, as consequências do que se produz são imediatas, afetando objetiva e diretamente, quer disso tenha ou não consciência, a qualidade de vida das pessoas e o equilíbrio social. O meio e a sociedade onde e para quem trabalhamos são, como traz até ilustrar, profundamente diferentes e culturalmente desligados, não mesmo hostis à memória e aos valores da sociedade e da cultura colonial que lhe definiu a especialidade urbana e a forma arquitetónica. A encomenda não é agora definida por critérios objetivos em continuidade com tradições enraizadas num ethos cultural bem caracterizado, mas sim em valores menos claros, explícitos ou consciencializados. As referências úteis ao nosso trabalho terão, portanto, que ser procuradas no futuro, muito mais do que no passado, agora, posto em questão, esquecido. Do passado, teremos que humildemente buscar o que tem de universal para construir com alguma segurança um futuro idealizado. Passar da reflexão e da interiorização destas experiências para o modelo da ação e o processo criativo e operativo é a tensão constante em que vivemos na frente da profissão de construir o espaço e o habitat das nossas sociedades em ruptura cultural com o seu próprio passado. Partimos de bases objetivas. O programa, as características biofísicas do local, os dados ambientais, a escala urbana, os limites orçamentais e financeiros, o prazo e as condicionantes legais e normativas de cada projeto. Consideramos as variáveis específicas de cada situação, as estratégias técnicas e de sustentabilidade ambiental, a competência do utilizador para a operação dos sistemas construídos, a disponibilidade e a capacidade dos construtores e o ambiente legal da realização dos contratos. Através de todo este processo, importa sempre considerar a dimensão menos objetiva, mas igualmente essencial, que é a imagem do edifício, do espaço urbano ou do ambiente paisagístico. Esta é a dimensão que torna a construção em arquitetura, a arquitetura em poesia e a poesia em emoção. A imagem aspira a ser inventada, projetada e apreciada, mas poderá também vir a ser repelida ou repudiada. A imagem assume diferentes significados para diferentes observadores. Podem ter ou não os instrumentos culturais e intelectuais necessários à sua compreensão e à sua fruição. A evolução intelectual e criativa do arquiteto é, ou deve ser, permanente em ressonância com o meio em que trabalha e onde produz imagens. Por outro lado, o imperativo ético e emocional faz com que o criador se coloque sempre em desfazamento cronológico com o seu meio. E, assim, arrisca a difícil aceitação das imagens que propõe, especialmente quando são tão amplas as distâncias culturais entre os diversos estratos da sociedade em que se integra. Daí que seja indispensável uma base objetiva e mensurável em termos ambientais, tecnológicos, económicos e da sustentabilidade que propõe. A imagem será, assim, justificada por uma lógica interna, mas ao mesmo tempo transcendente, decorre da conjugação de fatores quantificáveis e que resulta da criação de um organismo perfeitamente operacional e socialmente útil. Estas considerações foram, penso eu,
sempre universalmente válidas. Mas os fatores essenciais à montagem daquele aparelho lógico não foram sempre da mesma natureza através dos tempos e das culturas. Daí que, na situação que estamos a analisar, sejam importantes isolar e atender primariamente aos fatores locais, considerados como decisivos e, com base neles, construir uma definição cada vez mais caracterizada pelo meio em que se criam as imagens da arquitetura ou de qualquer outra manifestação cultural. Dada a heterogeneidade cultural e os desfazamentos internos das sociedades dos nossos países, parece imperativo encontrar aqueles fatores, as razões mais fortes para os tornar geradores de uma reencontrada linguagem expressiva. Conscientes da dimensão limitativa e temporal deste enfoque, arrisco, contudo, a posição de que perante a inadiável necessidade de uma arquitetura e de uma concepção do espaço urbano que respondam e contribuam para a regeneração ecológica e para a sustentabilidade ambiental, deverão ser precisamente esses fatores decisivos na criação de uma nova imagem que a nova sociedade de informação dos nossos países necessita. Não se trata, portanto, de discutir o valor ou as fraquezas do racionalismo, do modernismo ou do pós-modernismo, da arte déco ou da arte nova, ou da relevância das elaborações de um Adorno, de um Lyotard, de um Habermas, de um Benjamin, de um Deleuze ou mesmo de um Foucault, ou mesmo de um Bachelard, tão distanciadas que são os mecanismos de produção dos nossos espaços urbanos e das nossas construções. Desculpa. Não se trata de desvalorizar as poucas dezenas de manifestações excepcionais e idiosincráticas que cada época produziu ou que algumas excepcionais personalidades realizaram, que o justo tributo lhes seja atribuído, pois são o sal da história. Trata-se de encontrar e de materializar, potenciando, se possível, uma imagem que alimenta a esperança num futuro mais justo para o homem e para a natureza. Evidentemente, estes objetivos só se alcançam quando se baseiam nas condições de indiscutível perenidade que atrás se apontaram, biofísicas, sociológicas e contextuais. Na ausência de uma coerência cultural ou, mais diretamente, uma radicada e generalizada cultura visual, o arquiteto obriga-se a propor modelos formais, em última análise estilística, que possam contribuir para a formação de um quadro estético de referência, como alternativa aos modelos coloniais e internacionais, inevitáveis dado o vácuo semiótico criado pelas convulsões políticas e sociais resultantes do brutal processo de descolonização e da atual confusão de valores no quadro internacional. Assim, e assumindo o risco de uma incompreensão generalizada, defendemos que essa obrigação é um imperativo intelectual e, consequentemente, um risco ético. Mas esse risco não pode ser uma aventura irresponsável, um fazer o rosto ao dedo ou um dar largas à imaginação para alimentar uma superficial e esvaziada autogratificação formal. O exercício da profissão de arquiteto faz-se a partir de um observatório privilegiado da sociedade e das formas de viver dos seus diferentes estratos. Obriga a uma missão didática irrecusável nas condições dos nossos países, que contribua para a formação do cliente no que diz respeito àquilo que poderei chamar as economias do habitat. Essas têm a ver tanto com os parâmetros de sustentabilidade ambiental, ainda praticamente desconhecidos para a grande maioria, como com uma consequente evolução da cultura estética. Quando atrás me referi à ausência de uma cultura visual e à falta quase absoluta de formação estética da nossa sociedade emergente, não posso deixar de especular que talvez isso não seja uma característica exclusiva dos nossos povos, recentemente urbanizados, mas, porventura, uma situação atualmente muito mais generalizada e igualmente preocupante. O acesso recente a altos níveis económicos e a acumulação da riqueza que as novas condições políticas proporcionam a elite de consumidores privilegiados e uma burguesia recentemente saída de situações de discriminação desumanas, resulta, ao que parece inevitavelmente, na necessidade de se exibir o sucesso alcançado sobre aquela injusta condição e é sentido como justificação suficiente, se não mesmo obrigatória, para tal exibição. Na ausência de modelos e normativas sociais, o poder estatal e institucional sente-se no direito de impor os seus critérios estéticos, ou a falta dele, e de aceitar as imposições que vêm de qualquer doador ou financiador do Norte, do Sul, do Leste ou do Oeste. A encomenda corporativa é nada mais
que o reflexo desta situação e o poder económico aí têm ainda menos peias e não mais ilustração. A estes níveis, dois modelos formais são os preferidos. Os que exprimem um ecletismo de sabor neoclássico, evocador de nostalgias áuricas, ou os produtos do síndrome de Dubai, que permitem instantaneamente um salto na ilusão do que se considera o futuro, o progresso, o dinamismo de uma sociedade com uma necessidade irresistível da autoafirmação, ou, como reza o slogan imposto e nacionalmente aceito, de autoestima. Um esporádico caldeamento daqueles dois modelos traz aos fornidores o almejado de lei. O sonho seria assim de um arranha-céus em vidro colorido sobre colunas coríntias em aço inox, enquadrando escadas monumentais flanqueadas por leões jacentes para realizar o toque sino-africano. Tudo isto lá está, ao lado dos restos de um património histórico em putrefação e assediado por bairros informais sem água a serviço de banho. Naturalmente, e talvez curiosamente, é aos mais baixos níveis económicos, certamente por não haver outra escolha, que as imagens desejadas são mais consistentes e explícitas. Procurando a distinção entre a casa e o armazém, e a cantina ou a igreja da paróquia. O modelo generalizado de casa dos bairros informais, periurbanos, ou da chamada ventoinha. Eu acho que já passaram. Não, desculpa, vou para trás. Há aqui uma descoordenação entre as imagens, o texto é onde eu podia passar estas imagens. A casa é ventoinha, é uma casa que tem normalmente quatro águas, cada uma em sua direção. E, como digo aqui, e esta ventoinha é uma velha do meu colega Luís Lage, que foi quem inventou o termo, onde as fundamentais características são de uma cobertura em várias águas e de uma varanda voltada à rua, que era um espaço de transição remanescente de uma época em que a rua era o foco da sociabilidade e não do potencial e permanente risco de perigo do presente. Passamos assim de tradições comunitárias ancestrais, diretamente relacionadas com uma cosmogonia funcional, em que cada espaço familiar era determinado por práticas essenciais à sobrevivência física e psicológica da família, a uma condição ambígua, onde a imagem é mais forte que a transcendência e o divórcio entre a forma e a emoção se sobrepõe aos valores moribundos de uma cultura condenada dentro de si própria. A própria figura do arquiteto é condicionada pelas circunstâncias. Se, por um lado, é ele próprio um produto dessas ambiguidades, por outro, ele é impotente perante o desconhecimento generalizado do valor da sua sabedoria. Não esqueçamos que a construção da casa na nossa sociedade tradicional foi sempre uma das sabedorias da família e do grupo social, tal como a produção da comida ou o tratamento da doença. O especialista não é a figura que exista como conceito na tradição africana subsaariana. Talvez só o curandeiro, que esse aprende a sua arte e ciência durante mais de 20 anos, antes de se arriscar a tratar seja quem for. Mas mesmo o curandeiro cultiva a sua comida, se não mora à fome. Seria estatisticamente interessante medir aqui qual a percentagem da população do país que sabe o que é um arquiteto. Mais de 90%, estimo eu, sabe o que é um médico ou um padre. Outros tantos saberão o que é um professor ou um camponês. Talvez mesmo uma boa percentagem saiba o que é um operário industrial ou um engenheiro. Inquéritos e indagações informais levam a crer que menos de 0,5% da população de Moçambique sabe ao certo o que faz um arquiteto. E não sabe, se não sabe, para que ele serve, como poderá servir-se dele. Não será esta uma pergunta relevante na situação sociocultural das ex-colónias portuguesas em geral? Uma outra reflexão que se nos impõe permanentemente é a do que a paisagem urbana de uma sociedade é tão com tão profundas assimetrias económicas e culturais como a nossa, não pode ser senão desequilibrada e mesmo caótica pelas razões que atrás tentei esclarecer. O nosso arquiteto trabalha neste meio e nestas condições. A avaliação da qualidade do que faz está sujeita às mesmas limitações que comprometem a qualidade da encomenda. As suas referências são inevitavelmente cada vez mais tecnológicas, abstratas e sem suporte na coerência cultural
a sua clientela, dadas as já referidas assimetrias económicas e culturais que a caracterizam. Em 1938, Hannes Meyer, numa conferência na Academia de São Carlos, no México, referiu a situação da arquitetura no seu tempo com palavras que me parecem tão válidas então como agora. Princípio de educação. A arquitetura é uma manifestação social e indissoluvelmente ligada à estrutura da sociedade em qualquer época da história. Uma vez separada da sociedade do seu tempo, torna-se uma falsidade e um brinquedo para os infatuados seguidores da moda vulgar. Hoje, numa época de grande confusão social, quando um sistema social se vai fundindo com o seguinte, não deveríamos surpreender-nos se a própria arquitetura mostrar as formas heterogéneas de transição. 74 anos mais tarde, esta visão parece-me ainda perfeitamente ajustada à situação que vivemos, não só nós, no terceiro mundo, mas igualmente há dos países mais desenvolvidos, pois que, na minha visão, os problemas da grande confusão social ainda estão também ali por resolver. Com consciência disso, onde sem ela, somos nós os produtores da arquitetura e das estruturas urbanas deste universo, onde também se fala de futuro. E onde vamos tentando definir uma realidade construída tão topológica e tipologicamente caracterizada como qualquer outra, em qualquer lugar ou época. O que difere destas circunstâncias é o que atrás tentei estabelecer como um momento único e particular da evolução de sociedades com a mais acelerada dinâmica de transformação em confronto permanente com opções que, nem sempre, consciencializadas sobre os aspectos imanentes e transcendentes da sua vida e da sua maneira de viver. Neste quadro, a criação de uma nova sintaxe expressiva que reflita uma cultura do habitat sentida por todos como própria e validada pelo uso social dos espaços urbanos de trabalho e habitacionais, não me parece possível a curto prazo. Cada novo projeto que se vê realizado é, em geral, mais uma tentativa na procura dos elementos compositivos dessa sintaxe, onde o contexto conta pouco, a escolha de referências é a ideia à sua relevância, onde às circunstâncias locais e aos critérios racionais de análise não existem, portanto, onde as circunstâncias locais e os critérios racionais de análise não existem ou são inadequados. Estas circunstâncias obrigam o profissional consciente a uma tenacidade quase impossível de manter e a uma dúvida permanente sobre a validade dos modelos que propõe. O único refúgio é o da racionalidade das suas propostas, que deve referir sempre a parâmetros, objetivos e aferidos pelo sucesso dos resultados obtidos. Talvez que a maneira mais honesta de arrematar esta oração seja de ter a coragem de vos mostrar como as reflexões que tenho vindo a fazer nos têm guiado nas tarefas de produzir arquitetura e planeamento, procurando em cada projeto as razões mais seguras e coerentes e em sintonia com a espessura poética do género local tão difícil de entender. Neste sentido, para terminar, resta-me afirmar que no meu sofrido percurso continuo a sentir que o binómio de Newton é tão belo como a Vénus de Milo, que a arquitetura só se realiza quando a sua lógica interna é tão potente quanto a quântica da astronomia ou da genética, e o prazer de a inventar é tão intenso quanto o digital. Obrigado a todos. Agora, trago as fotografias no seu corpo. Eu peço por um arranjo urbano, uma peça de desenho urbano, que foi um concurso que nós ganhámos, e é a transformação da Praça Central em Praça do Município, tem a Catedral do lado, a Prefeitura em cima, e do lado esquerdo há um volume branco, que eu depois vou mostrar, que foi já desenhado por nós também, e que é a praça onde se fazem os comícios nacionais. E, portanto, não pode, é que tinha um cavalo, uma estátua equestre, um dos grandes conquistadores coloniais, que foi a primeira a ser tratada abaixo, no dia seguinte da independência, funciona como praça e a vida que a continua, funciona como o lugar, um dos grandes comícios nacionais políticos são realizados. E, portanto, tem que funcionar como uma espécie de teatro ao contrário, desde que se olha para o edifício da Câmara e não ao contrário. E, portanto, este arco que permite aquele espaço, esta arcada, tem que ser tão transparente como possível. Podíamos dar lá, mas nós sentimos que é importante limitar este espaço. E
tão verde quanto possa ser, sem árvores, as árvores eram fugidas, e ao mesmo tempo servir como um parque de estacionamento para 400 carros por baixo. Tem uma proposta de plano de água, não deixe passar uma coisa. Tem uma proposta de um plano de água, que é um plano de água baixo, de 5 centímetros, que se esvazia, e corresponde a uma cisterna. Uma cisterna baixa que serve para lavar os passos todos os dias. Este plano de água, este espelho de água, esvazia-se para os comícios e, por imposição política, tem que ter a estátua do fundador do país. Pode passar-se assim. Aquela grande arcada será, eventualmente, o onde saia de uma filha que. Ambientalmente este espaço. Eu gosto deste primeiro porque eu vou mostrar, não sei se é bom assim, já não lembro, o edifício ao lado que é exatamente o edifício, que é o Tribunal Administrativo, não sei como é que se chama no Brasil, talvez esteja a mesma coisa. Porto de Contas. Tribunal de Contas é isso. É um edifício que vai albergar, que está em, foi entregue ao cliente, que é o Estado lá. Vai albergar cerca de 400 pessoas, um edifício que pretende, portanto, equilibrar o espaço da praça, é desenhado em dois corpos corretamente orientados, tem aquela ponte que faz a ligação entre os dois corpos e lá atrás um corpo de escadas de comunicações verticais, e é um edifício desenhado com um aspecto particular de atenção climáticos, são paredes duplas, muito profundas, as paredes funcionam, talvez possam passar mais um bocado, as paredes funcionam como ductos de ventilação, tanto verticais como horizontais, e toda a massa do edifício é aproveitada na sua dinâmica térmica para reduzir as cargas energéticas. É uma digamos, presença, se quisermos, monumental, mas onde certos lugares tradicionalmente monumentais, como a entrada, por exemplo, são reduzidos a uma escala bastante mais humana do que o que é habitual nestas circunstâncias, penso que vou ser altamente criticado, mas que, por isso mesmo, dá a grande satisfação de saber que funciona bem, que os espaços estão bem iluminados e a sua presença não é. Não é destruidora do espaço urbano. Vamos passar rapidamente. Passar mais. Eu corrigi o interno. Agora, mudando de escala, podemos continuar. Mudando de escala, isto é uma escala de técnica, de presença, etc. Isto é uma habitação numa praia ao sul do Moçambique, podemos passar, onde, naturalmente, as tecnologias são outras, as funcionalidades são completamente diferentes, a poética espacial é outra, e as condições da organização, etc., são completamente diferentes. Isto é uma capela, eu tenho calhado na vida fazer muitos edifícios religiosos, embora seja ateu, mas de qualquer maneira, é para uma ordem chamada. E como conta de ensino de abandonados e de metro de descida, e o que é interessante nestes espaços é o facto de serem conseguidos não há pouco de programado para a construção real, estruturas, portanto, de alvaria, programado continuamente, do que é tentado conseguir em termos de qualidade dos espaços. Vamos passar. Outra tabela, nesta Conferência Episcopal de Moçambique, é uma pequena capela, em que toda a luz é medida, tirando partido da ventilação, luz e ventilação, com o mesmo origem. É um bocado complicado explicar tudo, mas vamos andar. Isto é um outro aspecto dos projetos que têm sido chamados a fazer. Isto é um momento à queda do avião do nosso primeiro presidente. É essa que ainda está a ser discutida, se foi acidental ou criminosa. É uma cunha de botão, com um buraco onde estão metidos os restos do avião e com 32 tubos em corte-tempo.
choram no momento, são colocados, e é um momento de exprime também, em termos de nome, toda aquela brilhante, aquela linha de metal do Senhor de Taxa de Consonância. Os clubes são orientados em esportes, os clubes são orientados em diversas direções, e a mais pequena brisa, teoricamente, funciona. Teoricamente, simbolicamente, são 35 tubos, correspondendo aos 35 móveis necessários. Então, o edifício que está em acabamento agora, um edifício polifuncional, tem um pé-de-chão comercial, relativamente pequeno, com uma galeria interna que recebe luz natural, é muito natural. Depois tem 4 andares de escritórios e depois tem apartamentos. Então, vamos passar. O que o edifício tem, que é importante, é que faz uma pulsação no espaço da avenida. O espaço da avenida é definido por duas muralhas de edifícios imensuravelmente sobre a linha de construção urbana. E o que nós fizemos aqui foi recuar o edifício e criar um primeiro andar verde, onde existem café, turistas, etc. E fazer com que o espaço urbano neste particular talhão se enriqueça de outra maneira. Vamos passar. Este é interessante porque é um exercício um bocado difícil, que foi uma casa em Gana, feita com o ex-secretário de Obras das Nações Unidas, para o Canadá, onde eu tive que ir a Gana e tive que perceber o que é que há de diferente e de semelhante em relação aos Moçambique, que é como nada é diferente, é tudo exatamente. E, portanto, tive que inventar para Gana, teria para Moçambique, uma arquitetura que fosse aceita pelo Guilherme Confianan, que é uma pessoa com ideias bastante bem definidas, é pintor e é possível, e comprei ele também, e ao mesmo tempo fosse uma casa que não ligasse a necessidade de fazer qualquer coisa mais do que um vivalismo qualquer que me era. Isto é um edifício bastante interessante para mim, porque tive que despedir dois engenheiros antes de conseguir um que aceitasse o meu orgulho. É um edifício todo em madeira, tem 9 litros, já tinha 5 metros, e é um edifício para albergar o campo dos jogos na Escola Portuguesa do Maputo, pode passar, se fosse um. É feito com troncos de eucalipto tratados. Um dos problemas que nós temos na cidade é que estamos em cima do mar e as técnicas de proteção dos metais, ferrosos sobretudo, são extremamente pobres e, portanto, eu sempre que posso ir comportar, por exemplo, utilizo um material que resista à corrosão e que seja, também neste caso, bastante mais económico do que seria uma estrutura de metal ao inverno. Vamos passar. Está no vigor. Este é um outro que está em construção agora, que é o Museu das Pescas, situa-se no Porto de Pesca, tem exatamente os mesmos problemas de conservação. Um dos problemas que nós temos correntes no país é, como sempre, nos nossos países, há um problema de manutenção das estruturas cuja capacidade de baixar a próxima. Então, ele vai ser feito em duas fases. A primeira é um pouco mais de metade do seu comprimento, já estamos a chegar ao andar de cima, podemos passar, no interior. O pátio coberto, que é um, portanto, favorece toda uma ventilação transversal, etc. É um edifício que penso que, com madeiras que nós podemos usar, tem uma proteção mínima. Ao mesmo tempo, estando ao pé do mar, ao pé do, em cima do Porto de Pesca, tem uma série de afinidades, digamos, emocionais, se quiser, e expressivas para com a própria construção da mão. Isto é um dos muitos conventos que eu continuo a fazer, no interior do caríssimo coletivo, do caríssimo Fausto, que vive de quase nada. É uma arquitetura feita de blocos revocados. Vamos passar. Penso que este é o último exemplo, só o trago, porque é um exemplo curioso. Isto é o novo cemitério do que estamos a construir. Estas são as capelas etnéricas. Isto são tudo abóbadas feitas
sem cofragem, são feitas só com recolhidas branco e irmão, rosa, e feitas por construtores bastante ineptos, mas conseguem-se bons movidos, conseguem-se possibilidade, e sobretudo conseguem-se uma estrutura que é extraordinariamente inóvel, visto que nós, com estas mulheres, não temos grandes problemas de impermeabilização de gorduras, etc. E expressiva. Eu devia ter nascido no século XII, bem, mas mais tarde, porque eu realmente sou um romântico do Romano, mas vamos passar. A Mesquita é um espaço que eu já trabalhei várias vezes, é um espaço muito interessante. Neste caso, ela é esta caixa que vem, onde poder. Penso que vai contar a esperança de quanto vai ser realmente a qualidade do.